João V, rei de Portugal, no ano de 1717, aqui na corte portuguesa, ordeno que Dom Pedro Miguel de Almeida, Portugal e Vasconcelos, convide a somar a comandar as tropas que partirão de Lisboa rumo ao Brasil. E outorgo o título de governador das capitanias de São Paulo e das Minas Gerais. Mais do que eu, Vossa Excelência, sabe que os conflitos estão por toda a Europa. A ganância pelo ouro está levando o homem a condições subhumanas de resistência. Temos uma excelente tropa militar, comandada por mim e em nome da coroa portuguesa. Faremos o melhor para uma arrecadação de ouro e impostos. Se for preciso que use a força, usarei. Um verdadeiro comandante também tem suas escolhas radicais. Portugal se fez por sua navegação em mares distantes. Somos conhecidos pela bravura dos nossos homens, dispostos a conquistar territórios. São de terras lucrativas que a coroa precisa. A coroa portuguesa, há dois séculos, detém o poder sobre as terras no Brasil. Os impostos arrecadados nos levam à condição de comando e riqueza. Diga-me, senhor, com qual das duas Marias queres falar, ó meu rei? As duas, vamos ao brinde. Viva a coroa portuguesa! Viva o rei! E viva as Marias portuguesas! Para, mulher. Que ignorância. Não se aveste, homem. Eu já volto. Dito, olha só que eu peguei. Quer um pouco? Onde você roubou isso, moleque? Se o encarregado pega você, já sabe, né? Ele te leva e põe no tronco e você vai ver só, viu? Não roubei nada, não. Peguei no chão. Eu estava passando pela banca, aí esbarrei nela. E as moças caíram no chão. Aí eu peguei. Olha lá, encarregado, moleque. Se esconde, bora. Se esconde. Senhor encarregado, estamos em uma época difícil, o senhor sabe. Apesar de Santo Antônio de Guaratinguetá ser uma das principais vilas do Vale do Paraíba, Dom João V está enviando uma comitiva para fiscalizar o ouro português extraído em nossas terras. E com certeza acabarão por chegar aqui. Ora, ora, meu caro Monsenhor Stanislau, mas para que a preocupação? O conflito na região está trazendo péssima fama à corte portuguesa. Querem organizar uma arrecadação de impostos ainda este ano. Os fazendeiros e donos de terra terão que ceder desta vez. Acredito que isso não seja algo que lhe agrade. Ora, monsenhor, por favor, aqui. Aqui está, tome. Experimente. É uma delícia. Sou emissário da corte portuguesa. E venho a mando do novo governador das capitanias de São Paulo e Minas Gerais, o Conde de Assumar. Venho comunicar que ele e sua comitiva, amanhã ao entardecer, passarão pela vila. E ordenou que o senhor encarregado preparasse um bom jantar para todos, pois tem assuntos
importantes para tratar. Mas o que é isso? O senhor só pode estar a brincar comigo. Senhor, por que me tomas? Não venho de tão longe para fazer-lhe joguetes. E advirto, assunto tão importante como este não deve ser tratado como tal, muito menos ignorado. Oh, perdoe-me. Diga ao conde que tudo estará conforme desejado. Que não se preocupe. Pois bem, nada mais tenho a dizer. O recado foi dado. Tenha uma boa tarde. Mas era só o que me faltava, mulher. Como receberei em cima da hora o governador e sua comitiva? Ah, mulher, estou perdido. Eu tenho que impressionar o conde e ainda preciso lhe prestar contas, mas assim tão rápido. Oh, pior, eu soube que ele é um homem de pouca misericórdia. Calma, meu esposo. Não se desespere. Olhe, podemos ordenar aos pescadores que joguem suas redes no rio Paraíba e tragam seus peixes. Assim podemos organizar um lindo banquete, farto e saboroso, com muitos quitutes. Tenho certeza que o governador levará uma boa impressão de nossa vila. Mas claro, faça isso, minha esposa. Serviremos o melhor vinho e nossa melhor cachaça. O governador ficará tão satisfeito e, se Deus quiser, tão bêbado que talvez nem sinta necessidade de nos olhar tão detalhadamente. Prefiro não envolver Deus nessa disputa, senhor encarregado. Fique tranquilo, meu marido, que disse eu tomo conta. Preocupe-se apenas com a prestação de contas. Chica! Ó, Chica, venha cá! Avise os pescadores. Peça para que coloquem seus barcos nas águas do Paraíba e tragam muitos peixes. O governador da província e sua comitiva passarão por nossa vila. Precisamos de causar boa impressão. Pode deixar, sinhá. Vou correr para modo de avisar os pescadores agorinha mesmo. Vá, Chica! Vá logo! Monsenhor Stanislau, peça aos seus fiéis de sua igreja que enfeitem suas casas com flores do campo e mantenham limpas as suas ruas e fachadas. Peça também para que tomem banho e coloquem suas melhores roupas. Precisamos mostrar civilização ao governador. Pescador! Pescador! Senhor João Alves! Ô, senhor Felipe Pedroso! Senhor Domingo Garcia! Trago uma ordem do senhor encarregado. Tá chegando um povo lá da tarde da província e o senhor mandou umas mercês pescar muito peixe. A rede tá pronta, comadre. As águas tá calmas. Sinal de bom peixe, uai. A lua tá cheia. Boa pra pescar. Vamos, gente. Temos que trazer peixe. Aparecida.
Senhora da Conceição Aparecida. Micaela, Gabriela, Rafaela, Gonzaga de Bragança e Bourbon, a princesa Isabel, a primeira senadora mulher do Brasil. Chamam-me de Redentora por ter assinado, em 13 de maio de 1888, a Lei Áurea, que aboliu a escravidão. Agradeço a Nossa Senhora da Conceição Aparecida por ter me dado a graça da maternidade e gerado 3 lindos meninos, depois dos médicos terem me tirado toda a esperança de ser mãe. Escolhendo-vos por especial padroeira e advogada da nossa pátria, nós queremos que ela seja inteiramente vossa. Vossa, a sua natureza sem par. Vossa, suas riquezas. Vossos os campos e as montanhas, os vales e os rios. Vossa, a sociedade. Vossos os lares e seus habitantes, com seus corações e tudo o que eles possuem. Vosso, enfim, é todo o Brasil. Sim, ó Senhora Aparecida, o Brasil é vosso. Por vossa intercessão, temos recebido todos os bens da Mãe de Deus. E todos os bens esperamos receber, ainda e sempre, por vossa intercessão. Abençoai o Brasil que vos ama. Abençoai o Brasil que vos agradece. Abençoai o Brasil que é vosso. Abençoai, ó Rainha de amor e misericórdia. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Preservai a nossa fé. Santificai o nosso clero. Esclarecei o nosso governo. Guiai a nossa gente no caminho do céu e da felicidade. Ó Senhora Aparecida, lembrai-vos também de que somos e queremos ser vossos filhos e vassalos fiéis. Mostrai, pois, ante o céu e a terra, que sois a padroeira e rainha do Brasil e a mãe querida de todo o povo brasileiro.